Estar na Praia do Cupe já é um privilégio. Estar no melhor dela é exclusividade. A Moura do B apresenta Beach Class Residence Ecolife. Próximo do centro de Porto de Galinhas, onde o luxo e a simplicidade se encontram num verdadeiro complexo de lazer. No melhor trecho do Cupe, perto das piscinas naturais, um cenário paradisíaco. Casas com 130 e 167 metros quadrados, com 4 quartos e piscina privativa. Flats de 54 a 89 metros quadrados, com 2 ou 3 quartos. E tudo isso com a comodidade de serviços exclusivos de Payfuse, para você aproveitar ao máximo seus momentos de lazer e tranquilidade. Bem-vindo ao melhor do Cupe, bem-vindo ao Beach Class Ecolife. Visite o stand de vendas.